A vida é bem vivida aqui sem corte, mas o seu freestyle
Norte, meu filho tá livrando a morte ao renascimento. Você fala de renascimento, mas você não sabe nem o arte, não é plágio. Você sempre fala de renascimento, mas não sabe, você não é pintor, não é Michelangelo. Eu sou Michelangelo mesmo, você tá moscando, ele é o cuzão. Fez a magia de Jesus Cristo branco, morou? Vamos lá. Vamos pra votação, que na Batalha do Galo é só um que ganha e o outro... Apoia! Quem acha que o GUEDS foi mais criativo no terceiro round faz barulho? Quem acha que a VENEZIAN foi mais criativa no terceiro round faz barulho? GUEDS, próxima fase, chama de palma pra VENEZIAN aí, que é foda, representa muito, mano, sem falar, meu VENEZIAN. Tamo junto, monstro. Vamos lá, terceira batalha.